Essa é bonita. Nisso não, tá de brincadeira, só pode, não. Eu não acredito nisso não, cara. Não, pelo amor de Deus, vou pegar essa traíra agora. Quero ver não pegar. Ó, essa é pra vocês, tá? E aí, que vocês me falam? Isso é bem Mato Grosso. A visão dessa terra do alto da serra, o meu sítio querido que só sei amar. Meu olhar se espalhou no cenário de cor. Olá amigos, queridos inscritos do canal Isso é Bem Mato Grosso. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Se você está chegando agora, meu amigo e minha amiga, já vai se inscrevendo, ativando o sino de notificação para você não perder nenhuma novidade, tá? Assim você vai ficar por dentro de tudo que nós apronta aqui no nosso Mato Grosso, aqui em Novo Horizonte do Norte. Estamos aí a quase 700 quilômetros de Cuiabá. E olha a minha situação, gente. Olha a minha situação. E aí? Será, Adriele, que nós vamos conseguir pegar um peixinho hoje? Hã? Então, né? Vamos tentar. Aquele ditado, quem não arrisca, não petisca. Então, gente, vamos descer aqui, ó. Tempinho tá fresco, né? Tá. Ajudando, hein? Mas também, gente, ó, é 16 horas já. É 16 horas. Era pra ter começado um pouco mais cedo e acabei me atrasando, infelizmente. Mas estamos aqui, né? O mais importante é que estamos aqui. E simbora, gente. Simbora. É o seguinte, lembrando que estamos aqui na Fazenda Santa Maria. Essa aqui, ó, que a Adriele tá mostrando para vocês, é a represa que tá próxima aqui da sede, tá? Só que nós vamos naquela lá de baixo. Nós não vamos pescar nessa, nós vamos naquela lá de baixo. Vamos ver se nós conseguimos pegar alguma coisa lá para hoje. Olha aonde eu já tô e o pessoal tá lá indo, ó. A minha sogra é aquela de rosa. Ô, oh, dona Tereza! Adriele ali, ó. Amor, será que ele consegue subir sozinho? Não. 4x4. Você quer ajuda? Cuidado. Tá patinando. Quer dar a mão? Não. Vai que dá a mão, piora, vai cair lá do outro lado. Agora vamos soltar o babacendo. Olha a dona Tereza afundando. Oh, meu Deus. Mas também... Olha lá, gente. Vai, dona Tereza. Gente, eu passei no sequinho ali, ó. Vocês passaram no molhado? Cuidado, filha. Essa aqui é minha filha, Rafaele. Eu não sei o que vocês vão passar dentro da lama. Olha o rasta capivara, passou aqui agora. Tá fresco? Vem, dona Tereza, por aqui, ó. Aqui é melhor pra passar aqui, ó. Ali. É, acho que faz tempo que a minha sogra não encara um desafio desse. Dona Tereza não tá acostumada mais com isso, não. Você quer ajuda, Tereza? Não. É que esse chinelo meu aqui é meio ruim, porque tem que ser uma havaiana, né?
Dá a mão, Tereza. Gata... Não, pode deixar. Vem cá, dá a mão. Eu vou tirar meu chinelo. Tá? Pode cabelo. Tirar, tira. É melhor, Tereza. Aí sim. Vem. Vem. Aí, essa aqui. Vem. Não, vem. Posso subir? Aí. Aí. Olha o outro. Você deixou o menino preso aí, Adriele? Ai, meu Deus. Ô, Arthurzinho, tá preso? Vem, vem, Arthur. Vem, Arthur. Vem, vem. Vem, Arthur. Vem. Sobe. Nós vamos pegar ele e já vamos, porque tá ficando tarde, gente. Bom, pessoal, nessa represa aqui, iremos pescar. Mas cuidado, vamos escorregar. É, tentar pescar aqui, ó. Vamos ver o que, que vai dar aqui nesse lugar. Pessoal, eu peguei carne, tá? Aí, ó. Pescar com carne. Vamos ver o que, que vai dar, tá? Esquecemos de trazer o milho. Milho é bom. Vamos tentar, né, pessoal? Quem não arrisca, como se diz, não petisca. De ter vindo com a minha bota. Fez? A Adriele acabou de fazer uma massinha, gente. Vamos ver, vamos testar, ver se vai funcionar, hein? Vamos ver, hein? Pode ser que dê certo. Se funcionar, eu passo a receita. Se não... Então tá, a Adriele tá falando se funcionar, vai passar a receita, hein?
peguei enrosco. Já enrosquei, gente. Vê se pode um trem desse. É, agora eu que vou começar a pescar, hein? Agora eu vou... Não teve jeito, ó. Perdeu tudo. Ele... Olha, até minha sogra tá ganhando de mim, pegou uma trairona lá, gente. O que que tá acontecendo? Acho que a traíra puxou bem forte e roubou minha isca. Vamos ver. É muito enrosca aqui. Vou tentar pegar em outro lugar. Pessoal, vou falar um negócio pra vocês. Salsicha não é ruim, é bom. Depende qual o seu estilo, o seu jeito e o que você quer pegar na pesca. Mas eu trouxe carne e salsicha, ó. Só que salsicha rouba demais. Não vale muito a pena pescar de salsicha, não. É, falaram pra mim, Rafael, pesca de salsicha pra você ver, é muito bom. Mas aqui tá roubando, gente, roubando demais. Vou acabar com essa salsicha, falta só essa aqui, ó. Se eu ver que não vai dar certo, vou pegar a carne e vou pescar só com um pedaço de carne, tá? O proprietário da fazenda aqui falou que essa represa bem aqui, ó, no meio, vocês já perceberam que ela é grande, né? Dá uns 6 metros de profundidade. É bem fundo, fizeram um buracão bem fundo aqui, ó. Agora você imagina, gente, 6 metros de profundidade, é fundo, né? Muita água. Aí, ó, tá vendo? Não compensa, ó, pescar de... com salsicha não. Aí, galera. Thank you.
Um puxão, bicho. É ela. É ela. Vou lá pegar carne. Já, já volto. Agora quero ver, gente, ó. Pedaço de carne. Só sai se enroscar mesmo. Rapaz, eu fui correndo. Pedaço de carne, ó. Vamos ver o que vai dar. Essa é bonita. O que que eu fiz para merecer? Ai, ai. Bonita, gente, mas foi bonita, hein? Foi bonita. Não acredito nisso, gente. Eu não tô acreditando nisso, não. Tá de brincadeira, só pode. Não, não, não. Tô de brincadeira. Olha aqui, cara. Olha de brincadeira, cara. Ela tá mordendo na carne. A carne não tá muito grande, não. Ela tá mordendo na carne embaixo, mas não tá pegando o anzol. E o anzol tá bem fisgado, a carne tá bem... Não acredito nisso não, gente. Eu não acredito nisso não, cara. Não, pelo amor de Deus. Vou pegar essa traíra agora. Quero ver não pegar. Quero ver não pegar. Ó, essa é pra vocês. Tá? E aí, que vocês me falam? Hã? Que vocês me falam? E aí, gente, dá um fritão, né? Que vocês me falam? E aí? Pega ou não pega? Eu falei pra vocês que eu fiquei nervoso agora que eu ia pegar. Oxi.
Não pode ser, ué. Que isso? Virou brincadeira? Se eu não pegasse a traíra, meu nome não era Rafael. Oxi. Isso é bem Mato Grosso.